Ele tem alguma coisa comigo. Não me convidou para essa reunião, mas hoje eu estou aqui. E continuarei trabalhando muito para que institua a renda básica da cidadania enquanto eu estiver vivo aí. E o Eduardo Suplicy foi humilhado pelo PT no dia do seu próprio aniversário. Um cara que está no partido desde a sua fundação e que, depois de não ter sido convidado para o casamento do Lula, depois de não ter obtido resposta sobre o projeto pelo qual ele dedicou a sua vida, o Programa de Renda Básica Universal, ele também não foi convidado para a reunião que ia discutir o programa de governo do PT. E aí aconteceu esse episódio lamentável que a gente vai ver aqui. Então, a gente vai fazer um react, eu vou colocar o vídeo aqui na íntegra do site Metrópolis, que foi divulgado, e vou fazer alguns comentários logo em seguida. A manchete do Metrópolis é essa. Eduardo Suplicy interrompe lançamento das diretrizes do plano de governo de Lula e Alckmin. Não fui convidado. Atual vereador do município de São Paulo, Suplicy entregou proposta sobre renda básica de cidadania. Vamos conferir o vídeo do que aconteceu. Depois, são muitos sindicatos, não tenho como citá-los, todos. Você vê que a reunião está ocorrendo, quando a câmera que pega de fora o Suplicy chegando, né, entrando na reunião. Então vamos ver aqui. Ele chega, depois, ele entra. São muitos sindicatos, não tenho como citá-los, todos. Queria entregar a proposta que não foi considerada. Considerada ainda, entre os principais, a instituição da renda básica de cidadania, aprovada por todos os partidos, sancionada pelo presidente Lula e está... Então, basicamente, aqui o que ele está falando é que ele está sendo ignorado, que ele já tinha enviado a proposta por e-mail, que o programa prévio não estava contemplando a proposta, que ele não recebeu nenhum tipo de resposta sobre o projeto que ele tinha, se ia incluir ou não o projeto. Está no programa do PT há muitos anos, todo ano, e ele tem alguma coisa comigo. Não me convidou para essa reunião. Você sabe com quem que eu soube da reunião? Ontem à noite, o pai Robert estava na reunião do partido. Eu fui convidado, mas hoje eu estou aqui. Não foi nem convidado. Vale lembrar que ele também não foi convidado para o casamento do Lula, né? Ele tem sido solenemente ignorado. E continuarei trabalhando muito para que Lula e Alckmin instituam a renda básica da cidadania enquanto eu estiver vivo ainda. Agradeço muito a sua apresentação. Eu, de fato, não tive como acompanhar o convite de todas as pessoas. Só olhar o tamanho do plenário nem era a minha função. E aí ele entregou a proposta e saiu, né? E é muito tocante isso aí, porque isso é uma proposta que ele lutou pela vida toda. Essa questão da renda básica universal, quem conhece um pouco da história do Suplicy, sabe que essa é a luta da vida dele. Muito triste isso que aconteceu com o Suplicy, como é que ele vem sendo ignorado pelo próprio partido dele, assim, dessa maneira. E, na verdade, isso demonstra um lado do PT que muitos militantes, que muitos partidários, gente que simpatiza, acaba querendo não ver, querendo esquecer, que é esse lado de traição. Porque, querendo ou não, a história do PT é uma história de traição. É todo mundo que acabou confiando no PT em algum momento foi traído. Né? Como o próprio PT já começou o governo dele com a carta ao povo brasileiro, que na verdade foi uma carta aos banqueiros, né? E todo mundo que apoiou em algum momento o PT foi traído. E aí a gente pode citar, por exemplo, a Heloísa Helena, a Marina Silva, até o surgimento do PSOL, saiu de uma dissidência, uma suposta traição do PT e do Lula. Ciro Gomes, todas as vezes que confiou no Lula, foi traído, né? E agora o povo quer que ele confie de novo, né? Já pensou um negócio desse? E Eduardo Suplicy, desde a década de 80... dedicando ao partido, né, sequer é considerado para participar da reunião do programa de governo do PT, é uma coisa muito triste. Então, você que é apoiador do PT, fica ligado, porque é assim que o PT trata seus aliados. Né? É tipo o bolsonarismo, que existe um discurso
para os aliados e existe outro discurso para o poder. Da mesma maneira, o PT trata seus militantes. Se de um lado ele fala todo um programa bonito, de esquerda e tal, de outro lado, quando ele está no poder, ele já demonstrou que ele consegue ir contrário a tudo aquilo que ele promete. Então, a gente só tem a lamentar essa postura do PT em relação ao Suplicy e deixar como exemplo aqui, você que vai confiar o seu voto no Lula, no PT, fica ligado que, na verdade, é isso que te aguarda, viu? É triste, mas é a verdade, tá? Agora, se de um lado tem o Lula que ignora completamente o Suplicy, que nem olha pra cara do Suplicy e fica dando risinho, debochado, vamos ver o que, que o Ciro Gomes acha sobre as propostas do Suplicy. Implantaremos o programa Renda Mínima Universal Eduardo Suplicy, englobando os pagamentos feitos pelo Auxílio Brasil, o seguro-desemprego e a aposentadoria rural. Vamos voltar a criar no Brasil estoques reguladores de feijão, arroz e outros cereais e alimentos para baixar o preço da comida. E vamos garantir gás de cozinha pela metade do preço para famílias de renda mensal de até 3 salários mínimos. Então, o Ciro não só contempla a proposta do Eduardo Suplicy, que ele acha interessante, importante, imprescindível, como ele quer alçar ela a um status constitucional e com o nome do Eduardo Suplicy. E essa que é a honra merecida que ele deveria estar recebendo do PT hoje, no dia do aniversário dele, e não estar sendo humilhado, excluído, ignorado. Um quadro importante da história política do Brasil que acaba sofrendo esse desprestígio depois de tantos anos dedicados a esse partido que só sabe trair e enganar qualquer um que queira confiar neles. Se você assistiu o vídeo até aqui, não se esquece de se inscrever no canal, tá? A ajudar a gente a crescer, a atingir os 5 mil inscritos. Então, se você gostou do conteúdo, clica aí no inscrever-se e dá uma força pra gente, tá? Acompanhe algum desses outros vídeos que vai pipocar aqui na tela, tá? Um forte abraço e até o próximo.